Filho, cadê sua fogueira? Essa aqui. O que você vai fazer? É bom por isso. Mostra pra mãe o que você vai fazer aí. Mas aqui. Mostra pra mãe primeiro o que nós vamos fazer. Comendo. Marshmallow. Marshmallow? Na fogueira? Na fogueira de quem? Do Gustavo. Você vai fazer uma fogueira, filho? E vai comer o quê? Marshmallow. Ah, que delícia, nós vamos comer? Já vai acender, mãe. Já vai acender. Vai acender a fogueira? Ah, nós vamos fazer uma fogueira bem grande? Olha a fogueira do Gustavo. É bem grande. É muito grandona. Ah, e vamos assar no palitinho. Com esses palitos? Tá fechada, a mãe já abre. Mamãe já abre. Aqui tem um tabido, aqui não tem tabido? Não tá aberto. Agora deixa aí. Vamos fazer fogueira. Vamos juntar mais. Nós temos que buscar madeira para fazer a fogueira. Eu vou buscar. Não, onde que nós vamos buscar madeira? Lá naquela pista lá. Então espere a mamãe. Então espera a mamãe. O que seus brinquedos estão fazendo aqui? O que esses brinquedos estão fazendo aqui? Você brincar na areia? Não esperinho aqui. Esse é os brinquedos? Esse é o brinquedo da areia? É o brinquedo da areia? E até os outros. Tem outros? Luna, como você é fofa. Como você é fofa, Luna. Oh, você é muito fofa. A Luna fofa. Muito peludo, pai. Ela é muito peluda? Ela é sua amiga? Eu é muito peludo. É muito peludo. É? Você cuida da sua amiga Luna? E agarra minha. Então eu vou lá ver a nossa fogueira. Olha o tamanho da minha barriga. Ah, meu Deus. Eu sinto fofo. Tudo cheiroso, né? Ela tá cheirosa? Eu acho que ela tá fedida. Eu que tô cheiroso. Ah, você tá muito cheiroso? Tô. Você passou perfume? Não. Que não precisa perfume. Porque você já é cheiroso? Já. Ai, meu Deus do céu. Olha. São umas picas de milho. Ah, você vai fazer umas pencas de milho? Não, espiga de milho. Ah, é uma espiga de milho. É o pai que vai fazer. É. Tá lá no milho, lá naquela... Lá, Ai, que lindo. me mostra os milho agora. Aqui, esse fica muito alto. Esse fica muito alto. O milho tá muito alto? Esse fica Ah, muito alto. olha lá, já tem milho, filho. Olha, meu amor, já tem milho. Nós vamos ter milho. E dá pra assar também o milho na fogueira? Sim. Mas tem que ser uma fogueira muito grande. Passar o milho tem que ser grande, né? Mas você tá grande, né? Você tá grande passar o milho, Então né? joga beijo pra mamãe. Dá tchau, tchau. Te amo. Não tem aqui, né? Não, Não, né? É muito pequenininha, né? muito pequenininha.